Πολύ, ε.
a couple of them. Let me go. Eu vou dizer. Isto está bem organizado. Eu vou dizer. Eu vou dizer. Cheguei a tocar até aos gigantes. Era muito fresco aqui no meu quarto. Aqui, uma cidade. Aqui, uma cidade. Dá para aquela ali. Aquela ali. Thank you.
ψάρι. Εγράσε ενός ο Σύγχρος του Σκύστου, που τον πλάι εγγονιών του σπίτι ψάρι, που σπέρασαν μόνος
água, disse ele, e ouviste falar. Na verdade, João batizou com água. Vós, porém, sereis batizados no Espírito Santo. Desde poucos dias, depois que se tinham reunido, começaram a perguntar: Senhor, é agora que vais restaurar o reino de Israel? Ele respondeu-lhes: não vos compete saber os tempos ou os momentos que o Pai determinou com a sua autoridade, mas recebereis a força do Espírito Santo, que descerá sobre vós, e sereis minhas testemunhas em Jerusalém, e em toda a Judeia, e na Samaria, e até nos confins da terra. Dito isto, ele levou-se à vista deles, e uma nuvem escondeu a seus olhos, e estando de olhar para o céu, enquanto Jesus se afastava, apresentaram-se dois homens vestidos de branco e disseram: Homens da Galileia, por que estás a olhar para o céu? Esse Jesus, que do meio de vós foi levado para o céu, virá do mesmo modo que o vistes ir para o céu. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Graças a Deus.
Evangelho segundo São Lucas. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: está escrito que o Messias havia de sofrer e de ressuscitar os mortos ao terceiro dia, e que havia de ser pregado em seu nome o arrependimento e o perdão dos pecados a todas as nações, começando por Jerusalém. Vós sois testemunhas disso. Eu vos enviarei aquele que foi prometido por meu Pai. Por isso, permanecei na cidade até que sejais revestidos com a força do alto. Depois, Jesus levou os discípulos até junto de Betânia e, erguendo as mãos, abençoou-os. E, enquanto os abençoava, afastou-se deles e foi elevado ao céu. Eles prostraram-se diante de Jesus e depois voltaram para Jerusalém com grande alegria. E estavam continuamente no templo, bem dizendo a Deus. Palavra de salvação. Irmãos e irmãs, celebramos hoje a solenidade da ascensão do Senhor. O Senhor Jesus, que é exaltado e glorificado pelo Pai no termo da sua missão terrena. O conhecimento e mistério que nos é relatado nas leituras propostas neste domingo, tanto na primeira, que é do livro dos Atos dos Apóstolos, como no Evangelho, conclusão do Evangelho de Lucas, curiosamente, pelo mesmo autor, porque Lucas é autor dos Atos dos Apóstolos e do Evangelho com o seu nome, ainda que com algumas diferenças não muito significativas, que se devem certamente ao facto de um e outro livro se inspirarem em tradições diferentes. E as diferenças têm a ver sobretudo com a cronologia do acontecimento e do mistério, têm a ver também com a sua localização. Segundo o livro dos Atos dos Apóstolos, a ascensão do Senhor terá tido lugar 40 dias após a ressurreição. Segundo o livro ou o Evangelho de Lucas, o episódio da ascensão do Senhor ter-se-á dado no mesmo dia da sua ressurreição. Mas essas diferenças não são tão importantes, tão relevantes. O que é importante e fundamental é o acontecimento do mistério que hoje celebramos e que é, por assim dizer, a plenitude ou quase plenitude do mistério pascal. E digo quase plenitude porque a plenitude do mistério pascal celebrá-la-emos no próximo domingo, dia 15, com a solenidade do Pentecostes, ou seja, com a festa do Espírito Santo. De qualquer modo, importa que tenhamos sempre presente o mistério pascal na sua unidade. Embora diferentes facetas, mas importa sublinhar e vivenciar e testemunhar a unidade do mistério pascal, isto é, o mistério da paixão, morte, sepultura, ressurreição, ascensão e envio do Espírito Santo. E esta solenidade da ascensão, por assim dizer, popular, assinala o termo da missão terrena de Jesus Cristo e dá início à missão da própria Igreja, que, como nós víamos no relato da ascensão da primeira leitura dos Atos dos Apóstolos, é a missão evangelizadora. Isto é, a Igreja, que somos todos nós batizados, é chamada a vivenciar, testemunhar e anunciar Jesus Cristo, a sua pessoa viva, a sua mensagem, a sua paixão, morte, sepultura, a ressurreição, a ascensão e envio do Espírito.
Isto é o essencial, o fundamental da nossa fé cristã. Fé cristã que nós podemos viver de formas diferentes. E esta solenidade da Ascensão do Senhor é também um convite a nós vermos e revermos de que modo vivemos e testemunhamos a nossa fé. Que sentido damos à nossa vida cristã? E eu creio que podemos encontrar três formas de viver ou testemunhar a fé cristã, sendo que só a última é verdadeiramente autêntica, sendo que só a última, como veremos, é aquela que verdadeiramente responde à totalidade da mensagem de Jesus Cristo. Nós podemos viver a nossa fé cristã olhando apenas para este mundo terreno em que vivemos, em que estamos inseridos, e não olharmos ao mais além, não olharmos aos novos céus e à nova terra, não olharmos à vida eterna. Isto é, olharmos para aquilo que apenas os nossos olhos físicos, são capazes de vislumbrar. E se assim fizermos, estamos a viver um cristianismo, eu diria, demasiado terreno, quase mesmo até materialista. Olhando só para o mundo, olhando só para os bens materiais, olhando só, por exemplo, para o dinheiro, para o prazer, para o domínio, etc. Não é essa a forma como Jesus Cristo nos convida a viver a fé cristã. Mas podemos correr o risco contrário, ou seja, não nos empenharmos em nada pela transformação e renovação do mundo em que estamos inseridos e da sociedade de que fazemos parte, mas olharmos apenas só para o mais além, olharmos apenas só para os novos céus e a nova terra, olharmos apenas e só para a esperança definitiva que somos chamados. E, portanto, desresponsabilizando-nos por tudo aquilo que tem a ver com esta vida que nos foi dada como dom e que importa, efetivamente, assumir também como tarefa e compromisso. Esta tradição, esta atitude não verdadeiramente cristã, pode ser uma tentação nossa também. E é aquela que podemos chamar com o nome de alienação, isto é, vivermos aliados, indiferentes ao nosso mundo, à nossa sociedade, à comunidade em que estamos inseridos. Finalmente, com terceira atitude, e essa é que é verdadeira e genuinamente cristã, nós podemos viver a nossa fé olhando aos novos céus e à nova terra, olhando à cidade de Deus, olhando à esperança definitiva, olhando à nova terra, mas fazendo com que essa esperança, ou fazendo com que essa esperança na vida eterna não seja motivo ou ocasião para cruzarmos os braços, mas pelo contrário, para seja pelo testemunho do serviço aos outros e à comunidade, pelo testemunho do trabalho, que é um dom e uma graça que Deus nos concede para renovarmos o mundo em que estamos inseridos, e finalmente pelo testemunho da caridade cristã, da caridade ou do amor cristão. Que, de facto, nesta solenidade da Ascensão do Senhor, saibamos acolher a Sua Palavra e possamos verdadeiramente viver a novidade do mistério pascal com este sentido de esperança numa vida mais além, mas ao mesmo tempo com o sentido do compromisso efetivo pela sociedade e pelo mundo em que estamos inseridos. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Creio em um só Deus. Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, por todas as coisas visíveis e invisíveis, creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, que é justificado em todos os tempos. Deus, Deus, Jesus, Deus verdadeiro,
um outro de nós, mas é conhecer o Deus às realidades do céu. O nosso Senhor Jesus Cristo, o vosso Filho, quer-vos convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Coração e sua alma. Demos graças ao Senhor. Senhor Pai Santo, Deus e Eterno e Onipotente, é verdadeiramente nosso dever e a nossa salvação dar-nos graças sempre em toda a parte. Porque o Senhor Jesus Cristo, Rei da Glória, vencedor da morte e do pecado, subiu hoje ao mais alto dos céus, ante a admiração dos anjos, e foi constituído um pior entre Deus e os homens, juiz do mundo e Senhor dos céus. Ele não abandonou a nossa condição humana, mas subindo aos céus, como nossa cabeça e primogênito, deu-nos a esperança de irmos um dia ao seu encontro, como membros do seu corpo, para nos unir à sua glória imortal. Por isso, na plenitude da alegria pascal, exultam os homens por toda a terra, e com os anjos e os santos, proclamam a vossa glória, cantando numa só voz. Também os vossos servos
Os elementos do grupo regional do bairro da Pensão Mosteirense, já falecidos, a quem chamaste os parabéns, configurados com Cristo da Morte, com Cristo também parte da ressurreição. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tenha misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram a vossa amizade para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Porque nos chamamos e somos verdadeiros filhos de Deus, vamos então agora a rezar com fé e confiança a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai-nos muito paz em nossos dias, para que, ajudados pela nossa misericórdia, sejamos sempre livres de pecado e de toda a preocupação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não deis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade, vós que sois Deus, com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz e no amor de Cristo.
Na sede de grau haverá ensaio
para os crismados e seus padrinhos, seguimos a celebração do sacramento da reconciliação ou confissão também para os crismados e os padrinhos. Quarta-feira também, e 11, celebramos o 25º aniversário da visita de São João Paulo II aos Açores. De 15 a 22 de Corrente, que ocorre na Igreja Universal, a celebração da Semana da Vida. Finalmente, aproveito para, antes da bênção e da coroação, felicitar o grupo de bairro regional da Benção Terceirense, na celebração dos 50 anos de existência, e formular votos para que possam prosseguir na realização dos projetos e das atividades que têm entre mãos. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Bendigamos o Senhor, graças a Deus. Thank you.
Para isto cada ou o projeto é só o teto dela? É um projeto de 5 de maio.